Por isso que ela se abre no chão. Fala alguma coisa lá. Vai se falar com ela, não vai. Todo mundo do quarto chorou. Dois. É todo de renda, né? Qualquer valor que você está me dando, não é? Descascada, medrinho. Olha a medrinha. Areia tá quente. Água mineral gelada. Calminho no seu pedal. Pode aumentar, né? Eu vou tirar ele agora. E agora ele é pouco. Ela acordou na hora. Ela acordou e voltou. una ropa de baixo também roubando tudo. E a pouco vai ligar. Olha, ela tá falando, olha. Olha aqui, é o beirada do negão que levanta a pressão. Valeu. Thank you.